Olá, meu nome é Moisés André Nissenbaum, eu sou professor do Instituto Federal do Rio de Janeiro. Nós vamos apresentar hoje o capítulo 4 do CCNA4, Conexão de Redes. Vamos falar do assunto importantíssimo, que é listas de controle de acesso, em inglês, ACL, Access Control Lists. É um assunto que geralmente o pessoal tem medo, etc e tal, mas a gente vai ver que não é bicho de sete cabeças, é muito tranquilo, tá? Assim, quem tem já experiência também com firewall vai achar super fácil esse assunto, né? Apesar de que a configuração não tem nada a ver com o firewall do Linux, nem do Windows, nem de outro sistema, né? Mas assim, o conceito é parecido. A gente vai usar a ACL. A gente pode usar a ACL para um monte de coisas nos roteadores da Cisco. Porém, no CCNA4, a gente vai se concentrar no uso da ACL para filtragem de pacotes que atravessam o roteador. Tá? Então vamos lá, vamos para o PowerPoint. Lista de controle de acesso, vamos ver os objetivos desse capítulo. Primeiro, configuração e operação da ACL padrão. Então, esse capítulo é um capítulo muito operacional. Ele vai apresentar, é claro, o que vem a ser a ACL, os conceitos básicos, etc. Mas as configurações é o que é mais importante nesse capítulo, né? Então, a gente vai ver que existem dois tipos de ACL, chamadas padrão e estendidas, tá? E a gente vai aprender a configurar cada uma delas, o que elas são, e aprender a configurar cada uma delas. Obviamente, as ACLs em IPv6 é bem análogo, tá? Mas tem algumas diferenças. E, finalmente, solução de possíveis problemas de ACL, né? Se você configura uma ACL errada, você pode parar uma rede inteira, né? Então, a gente tem essa parte aí do capítulo. Vamos lá, começando, né? Bom, ACL padrão, né? O que é uma ACL? ACL é uma lista, na verdade, sequencial de instruções. Cada um desse item dessa lista se chama ACE, Access List Entries, tá? Então, é uma lista de ACEs, na verdade, tá certo? Então, é uma lista sequencial porque a ordem importa, tá? E cada uma dessas diretivas vai ser uma diretiva de permitir ou negar alguma coisa, tá? Esse alguma coisa, no nosso nível de estudo aqui do CCNA, significa permitir ou negar uma origem para um determinado destino, tá? Na rede. Okay? Então, conforme o tráfego de rede passa por uma interface, tá certo? Essa interface pode ter ou não configurada nela uma ACL. Tá? Então, se um pacote chega numa interface e nessa interface está configurada uma ACL, ela vai ter que passar pelo crivo dessa ACL, tá certo? Então ele vai e compara um por um sequencialmente cada uma das diretivas, cada uma das ACLs. Se alguma bater, ele vai executar ela, ou vai permitir ou vai negar. Uma coisa importante nessa análise sequencial também é a seguinte, né? Uma vez que o roteador encontra uma entrada coincidente com o pacote, por exemplo, o endereço de origem bate com o endereço de origem configurado aqui na ACE, numa determinada ACE. No momento que bate ali numa diretiva, ele executa sem passar para a ACE posterior, tá certo? Ele interrompe a procura de ACEs na lista e vai passar adiante, tá certo? Muito bem. Uma ACE de IPv4 inclui o uso de uma máscara coringa. Tá? Então ele vai aproveitar esse slide, tá, para mostrar o que vem a ser uma máscara coringa. Tá? Uma máscara coringa vai ajudar a gente a pegar e de posse de um determinado endereço de rede, a gente saber que parte da rede que a gente quer permitir ou que a gente quer bloquear. Certo? Tudo vai depender dessa máscara coringa. Vamos ver exatamente o que é isso aí. Então, a máscara coringa, o que ela chama máscara, né? Que na verdade, muitas e muitas vezes
A máscara Coringa é usado no lugar da máscara de sub-rede, tá? Ele é como se fosse um negativo da máscara de sub-rede, tá certo? Então, mas qual o significado em si da máscara Coringa para depois a gente pegar um método macete, um método prático para a gente saber, dado uma máscara de sub-rede, a gente transforma em máscara Coringa. Bem fácil, né? Mas vamos ver qual o significado da máscara Coringa antes de aprender essa parte prática. Por exemplo, se eu tiver zeros na minha máscara Coringa, tá? O que eu vou dizer? Eu vou dizer que eu vou ter que corresponder todos os bits do endereço, tá certo? E se eu tiver tudo 1, eu vou ignorar todos os bits do octeto, tá certo? Então, por exemplo, eu tenho um determinado octeto de um endereço de rede, tá? Então, eu lanço uma máscara Coringa. Se na hora de comparar a máscara Coringa com o meu endereço IP, um determinado octeto ou um determinado bit é zero, eu vou ter que levar em consideração aquele bit. Ou seja, o pacote que chegar, aquele bit do endereço de origem, do endereço de destino, eu vou ter que comparar com o meu endereço que está na ACE. Certo? Então, na verdade, os zeros vão dizer para mim qual a parte do endereço do pacote que está chegando ou que está saindo do roteador, né? Qual a parte daquele endereço eu vou ter que comparar com o endereço que eu coloquei na minha ACE, tá? Essa é uma coisa complicada, mas não é, né? Porque na prática a gente vai usar a máscara Coringa exatamente como sendo a máscara de sub-rede invertida, tá certo? Então vamos ver aqui um exemplo, né? Por exemplo, se eu tiver a máscara Coringa tudo zero, tá? Significa que se um determinado endereço for 192.168.1.1, tá certo? Numa ACE que eu fizer, né? Tiver, por exemplo, todo o tráfego com origem no host 926811 com a máscara Coringa 0000 deverá ser permitido, tá certo? Então, o que que ele vai coincidir? Tudo, tá certo? Se tiver um bitzinho diferente aqui, já não vai coincidir com aquela ACE. Já não vai ser permitido aquele tráfego. Tá certo? Então, isso vai pegar um e um único host, na verdade. Tá certo? Então, esse 0000 é o equivalente de ser um único host. Tá? Agora, se a máscara Coringa for 255.255.255.255, pode tudo. Tá certo? Então, não importa o endereço que chegar, que sempre vai bater com a minha ACE, tá certo? Então, se eu botar uma ACE com máscara Coringa 255.255.255.255, significa o equivalente a N, ou seja, qualquer que seja o endereço vai coincidir, tá certo? Então, se eu quero colocar uma entrada na minha ACL em que qualquer que seja o endereço de origem não vai acessar o meu servidor web, tá certo? Então eu vou colocar no qualquer que seja o meu endereço de origem, eu vou colocar uma máscara Coringa, um endereço qualquer, uma máscara Coringa 255.255.255.255. Tá? E aqui ele pega aqui como se fosse um barra 24, tá certo? Ou seja, dado o endereço IP, se a máscara Coringa é essa, 000255, qualquer que seja o último octeto vai coincidir com a minha ACE, tá certo? Ou seja, eu vou pegar o 926811/24, tá? Toda a rede, tá? Então, o 926811 com 000255 significa a rede 926810/24, tá? Por isso que a gente diz que a máscara Coringa é um negativo da máscara, um negativo não, o inverso, né? Da máscara de rede. Que a máscara de rede do barra 24 é 255.255.255.0, né? E a máscara Coringa correspondente a essa máscara de sub-rede é 000255. Aí você pergunta, por que que a gente não usa logo, então, a máscara de sub-rede, né? Que vai haver casos, não no CCNA, mas pode haver casos onde eu intercale zeros com uns. Isso é permitido na máscara Coringa. Na máscara de sub-rede isso não é permitido, tá? Então, a máscara Coringa nos dá maior flexibilidade
na hora de preparar uma ACE, tá certo? Então, por exemplo, se eu quero uma ACE que pegue somente os endereços pares, por exemplo, de uma determinada rede, eu tenho como fazer isso com máscara Coringa. Máscara de Sub-Rede eu não tenho como fazer, né? Então, mais ou menos isso aí. Muito bem. Então, continuando. Uma ACL, que é um conjunto de ACEs, como a gente já viu, né? Ela pode ser aplicada aonde? Nas interfaces de um roteador. Pode ser aplicada em outros lugares também? Pode. Pode ser aplicado, por exemplo, nas line VTY, para dizer quem ou não, quem pode ou quem não pode acessar via Telnet ou via SSH o meu roteador. Pode ser aplicado na hora de eu fazer roteamento. Tem configurações de roteamento que eu posso usar a ACL, tá certo? Então, as ACLs são muito versáteis, tá? Mas no caso CCNA, eu só vou estudar elas aplicadas aonde? Nas interfaces. Ela pode ser uma ACL de entrada, ou seja, está entrando na interface, ou pode ser uma ACL de saída. Ou seja, está saindo da interface. Isso, na prática, a gente vai ver que são as palavrinhas, os argumentinhos chamados in e out, tá certo? Então, se eu quero filtrar os pacotes que estão chegando no meu roteador, eu pego e uso a ACL com a palavrinha-chave in, tá certo? Na hora de aplicar na interface. Se eu quero filtrar os pacotes que vão sair do meu roteador, eu uso o argumentozinho out, certo? Bom, a gente tem um limite de ACLs que a gente pode colocar em cada interface do roteador, tá certo? Então, só é permitido ter uma ACL por interface, por direção, por protocolo, tá certo? Então, você pode ter. Quando você tem um protocolo, por exemplo, IPv4, tá certo? Em uma determinada interface, giga 00, você pode ter ali duas ACLs, uma entrando e uma saindo. Se você tem duas interfaces, qual o total de ACLs que eu vou ter, né? Para IPv4, por exemplo, duas numa interface e duas na outra interface. O fato é que eu não posso ter duas ACLs de entrada, por exemplo, numa interface. Vai confundir, né? Então, só posso ter uma ACL de entrada por protocolo numa determinada interface. Tá certo? Então, aqui, ó. Você pode ter apenas uma ACL por protocolo, por interface e por direção. Isso é uma limitação do nosso iOS da Cisco. Tá? Aqui está sendo colocado aqui a questão do TCP, né, os diversos estados possíveis do TCP e as diversas mensagens, os flags ligados ou desligados de um cabeçalho TCP. Isso vai ser importante na hora de fazer a ACL estendida, que eu posso definir uma determinada entrada da ACL com o estado TCP do meu segmento, tá certo? Interessante, né? As ACLs podem ser aplicadas tanto, elas analisam tanto a camada 3 quanto a camada 4, ou seja, endereço IP, endereço de porta. E além do endereço de porta, também é o estado TCP daquele segmento, né? E são todas opções, né? Então, e pode também multiprotocolo, pode analisar ICMP, não só TCP, ICMP e outros protocolos, né? OSPF, o que eu quiser, tá certo? Que mais? Isso é uma lembrança, né? Um refresh que a gente tem lá do CCNA1, né? Quais são as portas TCP, né? Tem as portas TCP bem conhecidas, que aqui embaixo tem uma tabela de alguns protocolos, tá? Tem as portas registradas e as portas dinâmicas, tá? A gente pode usar, filtrar a série
em qualquer uma dessas portas aí. Então, aqui está dando um exemplo com o fluxograma, né, de como é que a ACL pode filtrar o controle de acesso a uma rede. Tá? Então, por exemplo, quando o roteador recebe um pacote, né, ele vai analisar, olha, de qual rede ela veio. Tá? Veio da rede A ou da rede B? Aí pode ter uma série que diz, se por acaso veio da rede A, ele permite o acesso à porta 80. Agora, se ele veio da rede B, ele nega o acesso à porta 80. Isso é um exemplo, né? Então, é isso. O pacote chegou numa interface, ele pode ser analisado, desde que haja uma ACL naquela interface e a ACL seja de entrada. O pacote está saindo de uma interface, ele pode passar pelo filtro de uma ACL, desde que a ACL esteja configurada naquela interface e ela seja para fora, né? Out. Que mais? No caso do IOS da Cisco, a gente tem dois tipos de ACLs: a ACL padrão e a ACL estendida. A ACL padrão é muito limitada, tá? Ela é facílima de configurar, né? Porém, as suas ACEs, ou seja, as suas linhas de entrada, elas podem apenas definir o endereço de origem, mais nada. Tá certo? Então, se eu construo uma ACL padrão, eu tenho que estar consciente que a única coisa, o único parâmetro que eu vou filtrar é o endereço de origem. Tá certo? Então, se você é proveniente da rede tal, eu vou permitir ou vou negar o seu acesso. Só isso. É fácil, porém muito limitado. Por outro lado, se eu tenho uma ACL estendida, aí eu posso tudo, tá certo? Em cada uma das minhas ACLs, em cada uma das minhas entradas da ACL, eu posso filtrar por endereço de origem, endereço de destino, porta TCP de origem, porta TCP de destino, porta UDP de origem, porta UDP de destino, tipo de protocolo, se é ICMP, se é TCP, se é UDP, se é OSPF, protocolos múltiplos, protocolos, né? E ainda tem algumas informações particulares de um determinado protocolo que eu também posso filtrar, né? Por exemplo, se o PIN, posso filtrar PING ECO REPLY. Né? Então, ele é bem versátil a ACL estendida. Tá? Porém, ela é mais o que sofisticada na hora de configurar. Em vez de informar apenas o endereço de origem, no caso, como no caso da ACL padrão, eu sou obrigado a informar tudo: endereço de origem, endereço de destino, tá certo? Porta de origem, porta de destino, e assim por diante. Tá? Então, isso aqui é uma entrada típica de uma ACE dentro de uma ACL padrão. Olha como é que ela é feita. Access list, que é o comando. 10, que é o número da access list. E eu vou permitir tudo que seja proveniente da rede 192.168.30.0/24. Então, tudo que veio desta rede eu vou permitir, tá? A próxima linha dessa mesma ACL vai ter que começar com Access List 10. 10 é o número da ACL, tá? A ACL é definida por números ou por nomes. Nesse caso, ele está mostrando por números. Já uma ACL estendida, olha só, vê se vocês conseguem compreender, né? Access List 103. Essa é uma entradinha dessa ACL estendida aqui. O que que ela vai permitir? Ela vai permitir o protocolo TCP. Endereço de origem 192.168.30.0/24. Endereço de destino qualquer um, desde que o protocolo seja www, ou seja, a porta 80. Tá certo? Então, é uma estrutura mais sofisticada, porém eu tenho mais detalhes. Tá certo?
Como eu falei para vocês anteriormente, uma série ela pode ser numerada ou pode ser nomeada. Então, eu posso ter a série 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, etc. Ou posso ter a CL, bloqueia a rede, a CL, não deixa o aluno entrar, a CL, eu quero entrar, a CL, firewall, o nome, eu posso colocar um nome para a CL, tá certo? A série numerada, dentro do iOS da Cisco, era definida se tiver de 1 a 99, ou de 1300 a 1099, não se usa isso, se usa muito mais de 1,99, ela automaticamente vai ser uma série padrão. Agora, se a CL for de 100 a 199, vai ser uma CL estendida. Tá certo? Desculpa. Aqui uma série nomeada. A série nomeada você atribui o nome, tá? Os nomes podem conter caracteres alfanuméricos. Sugere-se que se use esse nome com letras maiúsculas, tá? A diferença é do comando, né? Os nomes não podem conter espaço, pontuação. O que mais? É possível adicionar ou excluir entradas na série. Quando você faz uma série nomeada, é mais fácil de editar ela, tá? No caso de uma série numerada, eu tenho que apagar a série inteira, construir ela toda de novo, certo? A gente vai ver algumas técnicas para não dar muito trabalho para isso aí, né? Agora, aonde que eu vou posicionar a série? A gente sabe que a gente pode colocar a série numa interface do roteador, tá certo? Mas e quando a gente tem uma topologia, qual roteador que eu vou escolher para colocar aquela série? Tá certo? Aqui eu tenho três roteadores diferentes, tá? Eu tenho aqui três interfaces, mais três, seis, mais duas, oito. Em qual das oito interfaces eu vou colocar a minha série? O que eu posso dizer para vocês é que não existe uma regra geral, existe uma recomendação que você vai fazer, certo? Se você quer um caso muito particular, você vai ter que, às vezes, variar. Mas, a maioria absoluta das vezes, essa recomendação vai ser seguida, tá? Então, qual a recomendação? A ACL padrão é normalmente colocada próxima do destino. Por que próxima do destino? Porque, como vocês lembram, a ACL padrão, ela só pode configurar as suas ACLs com endereço de origem. Tá? Então, eu sei o endereço de origem, porém não sei o endereço de destino. Daí você faz o quê? Você põe o mais pertinho possível do seu destino. Porque aí, mesmo não informando o endereço de destino, vai ser aquela rede de destino aqui daquela interface do roteador. Pelo menos você delimita qual a rede de destino. Tá certo? É o que você faz com a CL padrão. Já a CL estendida, você põe aonde? O mais perto possível da origem. Por quê? Para o pacote não ter que atravessar toda a topologia para morrer na praia, né? Na hora dele ser negado ou dele ser processado positivamente em alguma interface de destino. Tá certo? Então, já na origem, você já filtra ele. Tá? Por quê? Porque a série estendida ela tem todas as informações necessárias, ela é super bem definida. Então, na própria origem, eu posso matar o mal pela origem, no caso dele ser negado. Ele nem sai da origem se ele for para um destino onde ele não é permitido. Tá? É basicamente isso aí. Muito bem. Então, esse slide repetindo, né, que a gente acabou de falar, mas vamos dar uma olhadinha. Cada série deve ser posicionada onde há maior impacto sobre o aumento da eficiência, ou seja, onde ela é mais eficiente. Essa tradução está horrorosa, né? As regras básicas são: a série estendida, estendida mais perto possível da origem. A série padrão, mais perto possível do destino. Posicionamento da série, portanto, o tipo da série usada também pode depender da extensão do controle do administrador de rede, largura de banda e etc. Então existem vários fatores que vão influenciar, né? Ah, eu quero colocar o mais perto da origem, então vou colocar no R1. Pô, só que você não é administrador do R1. O R1 fica lá no provedor. Você não sabe, você não tem acesso a ele. Então, você vai colocar em outro lugar. Por isso que é o mais próximo possível. Então, você vai colocar onde você pode administrar. Tá certo? Beleza. Exemplo.
né? Nada como um exemplo. Então você quer bloquear todo o tráfego proveniente de 192.10.0 até 192.30.0. Então 192.10.0 está aqui, o 192.30.0 está aqui. Tá? Se eu vou usar uma ACL padrão, então eu vou colocar essa ACL pertinho daqui da rede de destino. Tá? E vai ser uma ACL out. Vai ser esse funil aqui mostra que ela está saindo, tá certo? Então, se um pacote chegar aqui e proveniente da rede 10 e quiser chegar na rede 30, tá certo? Ele estiver saindo para a rede 30, ele vai ser bloqueado. E a ACL padrão, ela só vai informar para mim que ela deve bloquear, né, o tráfego proveniente da rede 10. Chegou aqui nessa interface giga 00. O pacote tem endereço de origem 10, vai ser bloqueado. Tá? A estendida. Ele quer negar o tráfego Telnet e FTP da rede 11, essa rede 11 aqui, para a rede 30. Né? Então vai colocar o mais próximo possível da rede 11, que é a rede de origem. E esse aqui vai ser na direção IN, tá certo? Então, quem estiver, se o pacote chegar entrando pela giga 01, tá, for proveniente da rede 11, né, obviamente vai ser, né, e, o que mais? Estiver como endereço de destino a rede 30, e além disso, for para Telnet e para FTP, ele vai bloquear. O resto ele vai deixar passar. Tá? Ok? Se eu colocasse por acaso aqui na serial 000, tá certo? Eu poderia colocar também, tá certo? Poderia colocar aqui também, daria certo do mesmo jeito. Só que colocando aqui, eu poupo o trabalho do meu roteador, tá? Eu poupo o trabalho do meu roteador porque ele não vai ter que processar esse pacote. Ele vai acabar morrendo na saída, tá certo? Então, eu posso bloquear aqui. Como posso bloquear aqui também, vai funcionar do mesmo jeito. Só que vai ser menos eficiente. Bom, aqui então está a sintaxe, tá, dos meus comandos, tanto da padrão quanto da extensão. Não, são dois padrões aqui, né? Então, access list 10, o número da access list permite isso, tá certo? Quando eu dou o comando show access list, eu vejo as linhas que entraram na minha access list, tá? Se eu quiser apagar a minha access list, é só dar o comando no access list 10. Eu apago todas as entradas dela, tá certo? Posso usar o comando remark, permit ou deny, tá certo? Na minha access list. Então, tá só dando a sintaxe daqui. Então, aplicando uma ACL de IPv4 padrão numa determinada interface, tá? Primeiro eu crio a ACL padrão, depois eu entro na interface, depois eu dou o comando IP Access Group, o número ou o nome da Access List, e digo a direção, se é out ou se é in. Então, é bem simples, né, a aplicação de uma ACL numa determinada interface. No caso, a sintaxe da ACL nomeada é a seguinte: você dá um IP Access List, diz se vai ser Standard ou se vai ser Extended e dá o nome dela. Quando você dá Enter, você entra no modo de configuração da Access List. Daí você entra ACE por ACE, tá? Permite, Deny Remark, tá certo? E o resto, né? Depois, na interface é a mesma coisa da numerada, só que em vez de número eu vou colocar nome. Pode ser in e pode ser out. Um exemplo: IP Access List Standard, uma standard, chamada No Access. Então ele vai negar Deny Host, ou seja, ele vai negar este host, 92.68.11.10, e vai permitir o resto, tá certo? Entro na interface giga 00. IP Access Group No Access,
out, que eu quero o quê? Direção para fora. Verificação das ACLs. Eu, quando coloco show IP interface, ele lista as ACLs que estão ativas, tanto na entrada quanto na saída da interface. Tá? Depois, show access list mostra as ACLs. Então, é sempre uma conjunção de fatos que vai guiar a minha ACL. Tá certo? Primeiro, eu crio a ACL. Eu vejo que eu criei pelo comando show access list. E depois eu aplico a ACL a uma interface, que eu vejo que eu fiz através do comando show IP interface. Tá? ACL estendida, né? Então, as ACLs estendidas são utilizadas com maior frequência, no caso, para filtrar pacote, do que a padrão. Tá? Porque proporciona o quê? Maior controle, como a gente já viu. Né? Então, capacidade de filtrar no protocolo e número de porta permite aos administradores criar ACLs estendidas muito específicas. Uma aplicação pode ser especificada na configuração o número de porta, o nome da porta conhecida. Então, aí, o que ele está filtrando aqui? Aqui ele entrou com três ACLs dentro da access list 114. Tá? Quando ele der um show access list, ele vai mostrar essas três entradas da Access List 114. Primeira delas, ela vai permitir todo o tráfego originário da rede 20/24 com destino a qualquer rede, tá? Desde que o protocolo seja igual ao TCP porta 23, ou seja, Telnet. Depois ele vai permitir também FTP, que é portas 2021. Ou eu posso usar as palavras, ele entende também as palavras, certas palavras, né? Com o comando interrogação, você vê quais são as opções que você pode pôr. Tá? Etapas e procedimentos é a mesma coisa da série padrão. Você cria a access list, pode ser numerada, pode ser nomeada, e depois você aplica numa determinada interface. É o que ele tá fazendo aqui, olha só. Aqui ele criou duas entradas para a ACL de 103 e uma entrada para a ACL 104. 103, ele vai permitir o tráfego proveniente de 92.168.10.0 barra 24 com destino qualquer rede, desde que seja porta 80. Permite também proveniente da mesma rede, com um destino na porta 443, ou seja, HTTP e HTTPS. Tá? Depois ele criou uma outra access list que permite o quê? O tráfego TCP de qualquer origem para o destino 192.168.10.0/24, desde que ela esteja já uma conexão TCP estabelecida. Isso é muito utilizado, tá? Então ele tá exigindo que o estado TCP naquele segmento seja um estado de sessão estabelecida para poder aceitar esse pacote, tá? Vou dizer onde é que normalmente se usa isso, tá? A gente normalmente usa isso quando a gente quer permitir respostas apenas daquilo que a gente perguntou, tá? Como assim? Por exemplo, eu estou no meu computador, eu acesso o site www.cisco.com e ele me manda uma resposta, certo? Nesse caso, eu vou aceitar porque fui eu que pedi. Agora, se tiver um site www.hacker.com que quiser enviar um pacote para mim sem eu ter pedido, ele não vai entrar, tá? Então, esse established é muito importante. A sessão tem que estar estabelecida e tem que ter sido originada pelo meu computador, certo? Então, uma coisa importante também que eu não falei até agora é o deny implícito, tá certo? Então, a gente já viu que cada ACL pode ter várias entradas, cada uma delas, o nome é ACE,
Access, Control, Entry, né? Então, eu boto lá 10 entradas, tá certo? A gente tem um deny implícito, o que significa, se eu não falar nada, tá certo? Ele só vai permitir aquilo que eu explicitamente permiti, né? E aí, no final, ele vai negar todo o resto. Por exemplo, no caso do Access List 103, ele vai permitir o tráfego com destino ao servidor web proveniente da rede 10 e o resto, todo o tráfego, está proibido. Porque ele tem um deny implícito. Então, se eu não quiser que seja assim, eu tenho que colocar permite NN, tá certo? Eu tenho que colocar um comando permite tudo no final da minha ACL, para permitir o resto. Normalmente eu coloco permite NN quando eu tenho o quê? Um monte de deny antes, né? Óbvio. Certo? Não pode isso, não pode isso, não pode isso, o resto pode. Esse é um jeito de fazer ACL. Outro jeito de fazer ACL é pode isso, pode isso, pode isso, e o resto não pode. Tá certo? São as duas maneiras. Geralmente quem trabalha com firewall prefere a maneira mais restritiva. Ou seja, permite, permite, permite e nega o resto. Tá? Beleza? Então é mais ou menos isso aí. Uma vez criadas as duas ACL, 103 e 104, chegou a hora o quê? De aplicar a ACL na interface. Nesse caso, a estratégia dele é aplicar a 103 entrando no roteador e a 104 saindo do roteador. Certo? Então, a 104 vai ser com destino à rede 10. E a 103 vai ser com destino a todas as redes que estão aqui fora. Tá certo? E tá condizente aqui, né? Porque aqui a saída, ó, é N, tá vendo? E aqui a saída, o destino, é bem definido, né? Então, fica bem configuradinho o que eu tô colocando aí. Aqui é um outro exemplo, tá? Que você está aplicando nessa outra interface da mesma topologia, né? Onde você vai negar o acesso uma determinada rede a uma outra rede cujo protocolo seja FTP, tá? Depois você vai negar também os dois, FTP e FTP data, né? E olha só o que ele pôs aqui, ó. Access List 102 permite PNN, aquilo que a gente tinha conversado, né? Na Access List anterior, eu tenho permissão, permissão e o resto negado. Aqui eu tenho nega, nega e o resto permitido. São duas estratégias diferentes da gente fazer a ACL. A ACL nomeada. Tá? A ACL nomeada geralmente é a preferência. A gente tem preferência por fazer as séries nomeadas. Primeiro, que o nome vai dizer alguma coisa pra gente, né? Segundo, que é mais fácil de editar. Tá certo? Então, ó, IP Access List Extended, que é a série estendida que eu quero. E o nome é Surfing. O que que eu vou fazer nela? Eu vou permitir, igualzinho a outra, né? Vou permitir a HTTP e HTTPS. O resto vai ficar negado, porque eu tenho um deny implícito. Tá certo? E Access List Browsing. Permitir que qualquer endereço acesse, né, a rede 92.168.10 desde que a conexão esteja estabelecida. Então, eu fiz a mesma coisa do exemplo anterior, só que com Access List nomeada. Vou aplicar na interface, entrando e saindo, exatamente como a gente fez anteriormente. Show Access List. Ele vai, apesar de eu não ter colocado os números de linha, nem aqui, nem na série numerada, né? Ele coloca números de linha, tá vendo? 10, 20, 30, certo? E aqui, show IP interface, vai mostrar lá pelo nome, não pelo número, tá? Muito bem, é possível editar uma série estendida usando o mesmo processo para editar uma série padrão. Uma série estendida pode ser modificada com o uso, primeiro, de um editor de texto,
O que que você faz? Você dá um show a sexlist, copia e cola no editor de texto, edita, faz as modificações que quiser, dá o comando no accesslist para matar a accesslist e cria ela de novo, copiando e colando a partir do bloco de notas. Tá? Pelo número de sequência, dá também para você editar. Você entra na série nomeada e coloca um número. Por exemplo, digamos que eu tenha duas linhas numa série. Ela naturalmente vai ter número 10 e número 20. Então eu posso criar uma entrada 15. Ela vai entrar justamente entre 10 e 20. Aqui, ó. Errei. Deveria ser 10. O que eu vou fazer? Eu vou entrar ali, vou dizer no 10, vai sumir isso aqui. Depois eu ponho 10. Permite isso aqui. Tá? Ela fica direitinho. É bacana. Editar access list. Agora, como a gente tem falado nos outros capítulos, né, gente? Só fazendo os exercícios é que vocês vão realmente entender as access lists. Então, essa aula que a gente está dando aqui é uma aula para apoio às aulas que vocês vão ter de exercícios, tá certo? Então, vocês têm que fazer os exercícios, têm que fazer os packet tracers, tá, sugeridos pelo capítulo, ainda mais a CL. Quanto mais exercício eu fizer, melhor, né? Só para falar sobre um pouquinho sobre o exercício, né? Então, você tem aqui, por exemplo, nos diversos capítulos, por exemplo, surge no meio deles um packet tracer, né? Esse packet tracer de meio de capítulo, ele tem o passo a passo. Então pode abrir que você com certeza vai conseguir fazer, porque ele te dá o passo a passo. É para você aprender, tá? Já quando você se depara com um desafio de integração de habilidades, este tipo de exercício já é para te testar, para te desafiar. Então ele não vem com o passo a passo, ele só te dá a diretiva. Ele te dá, ó, faça isso, isso, aquilo, outro. Os comandos você se vira, tá? Então é legal a beça. Se você é mais avançadinho, parte direto para isso. Agora, se você está aprendendo, faça os packet tracers de capítulo e parta. Não deixe de fazer o desafio de integração de habilidades. Importantíssimo fazer, certo? Porque senão você não vai aprender a CL. Não tem jeito. Se não exercitar, não vai aprender. Ok? Dito isso, voltamos para o nosso PowerPoint, tá? A série de PV6. A série de PV6 era bem mais, como sempre, tudo que é PV6 é mais fácil que PV4. Não sei por quê. Tá certo? Ele é bem mais fácil. Tá? Primeiro que não tem essa complicação de padrão estendida. Ela é sempre estendida, tá certo? Então ela tem tudo que tem direito. Outra coisa, não tem a série numerada, é só nomeada. Então já é um avanço, não preciso ficar pensando. É claro, né, gente? Eu posso nomear com o número 1. É um nome. Tá certo? Tem gente que diz: ah, pode ter sim a série numerada em PV6. Eu coloco lá a CL, IP, acesso, PV6, acesso, um número. Na verdade, gente, você não está botando número, você está botando o caractere 1, que é um nome para ele. Tá certo? Caractere 10. Tanto se você colocar 20.500, ou então se você colocar 200 mil, ele vai aceitar. Ele vai pensar que é uma palavra que você está botando ali. Tá certo? Então, resumindo, a série PV6 somente nomeada. Tá? Agora é bem semelhante à estendida em PV4. Tá? Bem semelhante. É muito parecido, tá, gente? Ele vai colocar logo as diferenças aqui para vocês pegarem. Fora essas diferenças, o resto é igual. O que que a gente tem? Primeiro, o comando para aplicar na interface. Não é o comando PV4 que você coloca, IP Access Group. Você vai colocar IPv6 Traffic Filter. Por que mudaram o nome? Sei lá. Esses caras gostam de mudar o nome, tá? Agora, há de convir que traffic filter é uma palavra-chave bem mais que tem bem mais a ver do que access group, né? Access group, você fica ali, você está usando porque você sabe que é aquilo.
Agora, quando você corre em IPv6 Traffic Filter, você sabe que você quer filtrar o tráfego, certo? Então, deve ter sido assim uma evolução, né? Tá? Não tem máscara coringa, graças a Deus. Tá certo? Máscara coringa é chato pra caramba. Não tem máscara coringa. Se você precisar, você põe um prefixo no endereço. Pronto. Tá certo? Barra 64, barra 48, barra 16, barra 4, barra 96. Tá certo? Você põe lá o que você quer restringir do endereço. Tá certo? Tá? Outra coisa importantíssima, além do deny padrão, tá certo? Que tem IPv4, tá certo? E o filtro IPv6, ele não pode negar tudo, tá certo? Então ele tem dois permites implícitos, além do deny implícito, ele tem dois permites implícitos, tá? Primeiro, o permite NDNA e NDNS. Esses são protocolos relacionados à descoberta de vizinhos, certo? Então, se você tem a descoberta de vizinhos, que é a descoberta de vizinhos, e também a descoberta de vizinhos mesmo, é super importante para o protocolo IPv6 funcionar, certo? Porque lembrando, o protocolo IPv6 não tem ARP, né? Então, ele não tem assim, ele não usa outras camadas para descobrir o vizinho. Ele descobre ali, tá certo? É importantíssimo estar desbloqueado essa descoberta de vizinho. Você só perde a conectividade IPv6, tá? Simplesmente por causa dos deny implícito. Então tem que ter esse permite implícito, dois permites implícitos. Aí é dada uma topologia, tá certo? Onde você tem aí várias redes IPv6. Em cima dessa topologia que a gente vai fazer os filtros de exemplo, tá? Três etapas básicas para configurar a CL do IPv6. Primeiro, no modo de configuração global, tem que usar o comando IPv6 access list. Então, em vez de IP access list, é IPv6 access list, tá? E o nome. E aí, vai entrar no modo de configuração a CL. Então, você pode usar também permit deny ou então remark, tá certo? Então, você especifica as condições que você quiser, tá certo? Ok? Depois aplica na interface. Vamos lá. Vamos ver essa CL aqui. IPv6 Access List. Ele colocou o nome. No R3 LAN Access. Então, tem o comando deny IPv6. Cujo endereço de origem 2008-30.2.2.64 para qualquer destino N. Tá certo? Então vai barrar todo o tráfego cujo pacote tem endereço de origem nesta rede aqui. Tá certo? E depois ele vai usar o comando permit. Lembra, se a gente tem uma ACL com um monte de deny, tem que ter um permit no final. Se a gente tem uma ACL com um monte de permit, a gente tem um deny implícito no final. A gente pode até colocar um deny explícito, tá certo? Sem problema nenhum. No caso do IPv4. No caso do IPv6, quando a gente coloca um deny explícito, a gente tem que lembrar de colocar aqueles dois permits ali da nossa descoberta de vizinhos. Tá? Ok. Então tá lá, ó. Ele vai colocar, ele criou a ACL, tá? Aí ele vai aplicar a ACL aonde? Numa determinada interface. Tá certo? Ele vai colocar e escolheu a interface serial 000 do R1 para colocar essa ACL. Tá certo? E escolheu saindo. Não, entrando, né? Entrando, desculpe. Entrando na interface serial 00 do R1. O que ele fez? IPv6 Traffic Filter. O nome da ACL entrando em. Tá? Então essa é a sintaxe. Nesse caso, ele colocou mais perto do destino, né? Ele vai colocar mais perto da origem, né? Mais um exemplo, tá? No caso aqui, vamos olhar essa sintaxe. IPv6, access list, no FTP to 11, tá? No FTP to 11. O que eu vou fazer? Eu vou negar qualquer coisa cuja origem seja qualquer uma, protocolo TCP,
origem seja qualquer uma, destino seja o endereço 11, com FTP. Depois eu permito tudo. Entro na interface giga 00 do R1, certo? R1, interface giga 00. Estou colocando mais próximo do destino, né? Aí, ó. IP traffic, IPv6 Traffic Filter, no FTP do 11, que é o nome, in, certo? Entrando na giga 00. Então, coloquei mais perto da origem aqui. Tudo que entrar na giga 00 que for FTP para a rede 11 será barrado. Tá? Que mais? Vamos ver outro. Tá? IPv6 Access List, Restricted Access. Tá? Então, ele já coloca um remark super legal, gente, porque você está fazendo ACL, você sabe o que que você fez, né? Mas depois, lembrar o que você fez é difícil, então é bom documentar com um remark. Tá? Então, o remark está me dizendo, ó, permite apenas HTTP e HTTPS para a rede 10. Tá? Então, permite TCP de qualquer origem para o host 10. Com o protocolo HTTP, que é 80. Mesma coisa HTTPS. Depois, nega todos os outros tráfegos para a rede 10. IPv6, deny IPv6 de qualquer origem para este destino dessa rede inteira 10 aqui. Certo? Não apenas o host. Depois, permite o PC3 fazer telnet para acessar o PC2. Então, permite que o host 12 acesse o host 11 com o protocolo 23, que é telnet. Tá? E vou negar o telnet para todos os outros devices. Deny TCPN qualquer endereço de origem para o host 11. Tá certo? E depois permite tudo. Permite IPv6 NN. Tá certo? Ok? Entro na interface giga 00 e faço como sendo, filtrando na entrada dessa giga 00. Tá? É muito simples, né? Assim, o IPv6 tem a mesma lógica, gente, mas é só fazendo realmente exercício, acertando, errando, fazendo de novo, é que vocês vão realmente aprender as ACLs. Agora, a lógica é bem simples. É um filtro. Tá certo? É um filtro. Né? Show IPv6 interfaces, show access list. Tá? São os dois comandos para mostrar. E o show running config também mostra, tanto no IPv4 quanto no IPv6, as access lists. Tá? Solução de problemas de ACL. Bom, primeiro, é interessante, antes de estudar as soluções de problemas de ACL, né, a gente dá uma olhada de como é que funciona a ACL. Tá? Digamos que eu tenho uma ACL in numa determinada interface, correto? Uma ACL in numa determinada interface. Como é que ela opera? Tá? O pacote chega na interface de entrada, tá? E ele vai percorrendo linha por linha da ACL, tá certo? Se por acaso ele bater em alguma linha e corresponder, ele vai para permitir ou negar. Negando, vai para o lixo. Permitindo, vai para a tabela de roteamento para saber para onde, para qual interface, vai mandar para a interface que manda a tabela de roteamento, tá certo? Se ele não corresponde a nenhuma das entradas da ACL, ele vai para o deny implícito, tá? E é jogado fora. Ok? Agora, se a ACL é posicionada na saída de uma determinada interface, ou seja, se tem aquela palavrinha out na hora de eu colocar a minha access list ou traffic filter, né, no caso do IPv6, eu vou ter a seguinte lógica, tá? O pacote vai vir da tabela de roteamento. Então ele está indo para uma saída, certo? Então ele já foi processado ali pelo roteador, e o roteador está botando ele numa saída. Tá? A mesma lógica.
vai ver se existe alguma correspondência. Se não houver correspondência, DNA implícito. Se houver correspondência, vai permitir ou vai negar. E permitindo, vai para a interface de saída. Então, a única diferença do in e do out é que no in ele está vindo de fora, tá? E no out ele está vindo de dentro do roteador, da própria tabela de roteamento do roteador. Muito bem. Aqui ele vai explicar tudo. Tudo que eu acabei de explicar agora. Certo? À medida que um quadro entra numa interface, o roteador verifica se o endereço de camada 2 coincide com o endereço MAC do roteador, né? Se não coincidir, ele já joga fora. Mas isso não tem nada a ver com a série. Isso tem a ver dele aceitar ou não o quadro. Aceitando o quadro, o que que ele vai fazer? Vai desencapsular e vai olhar o endereço de origem e o endereço de destino. Tá certo? Caso a interface tenha uma série de entrada, ele vai comparar aquele endereço de origem ou aquele endereço de destino com a série de entrada. Tá? Para ser negado ou permitido. Se por acaso o pacote for aceito, ele vai ser processado pelo roteador. Certo? O que significa isso? Ele vai ser comparado às entradas da tabela de roteamento, para ser ou não encaminhado para uma das interfaces de saída. Então, digamos que tinha na tabela de roteamento aquele endereço de saída. É uma epopeia que passa o pacote, né? Beleza. Existiu. Ele vai ser encaminhado para a interface de saída. Ele vai ver lá, ah, bom, tem a série aqui? Tem. Putz. Vamos ver. Vamos dar uma olhada no endereço de origem e endereço de destino desse pacote, tá? E aí, e também o endereço na porta de origem e na porta de destino. E ver se coincide com alguma das SEs, né? Coincidindo, ele é encaminhado. Ou não, né? E não coincidindo, ele é negado. E é isso. Aqui tem os exemplos de solução de problemas. Eu prefiro usar agora o currículo para isso, porque aqui no PowerPoint estão faltando algumas figuras, tá? Solução de problemas. Isso aqui foi o que a gente acabou de ver. Aqui ele dá os exemplos. Então, vamos lá. Eu tenho aqui um problema, tá? Eu dou um show access list, tá? E o problema é que na figura, o host 192.168.10.10, esse cara aqui, não tem conectividade Telnet com 192.168.30.12. O 10.10 não tem com 98.30.12 com esse. O PC2 não tem conectividade Telnet com PC3. Tá? E deveria ter. Quando eu dou o show access list, eu vejo que esse comando deny tem um monte de matches. Provavelmente ele está caindo aqui. Quando eu tento acessar por Telnet, em vez de permitir, ele está negando. Então, o que está escrito nesse meu deny? Deny TCP, cuja origem é 10, e o destino seja qualquer um. Ou seja, eu já estou negando isso aqui. Então, o que está errado nessa série? É que tem o permite o Telnet, está vendo? O que está errado nessa série é que está fora de ordem. A linha 20 deveria ser a 10 e a 10 deveria ser a 20. Então, primeiro eu deveria permitir o Telnet para depois barrar tudo. Tá certo? Porque a ACL é processada sequencialmente. Tá? Então, esse é um erro comum da gente ter na elaboração de uma ACL. Inverteu a ordem. O que mais? Aqui, ó. Na figura rede 192.168.10.10.10/24, não pode usar TFTP para conectar a rede 30. Então a rede 10 deveria poder conectar por TFTP a rede 30. Tá certo? Vamos ver por que não está conseguindo, né? Ele está colocando o seguinte, ó. Deny TCP 192.168.10.0/24. Para qualquer um que seja TCP Telnet, né? E deny qualquer um que seja TCP SMTP e permite TCP o resto, né? Teoricamente,
Estaria bom, né? Eu estou negando o Telnet, estou negando o SMTP e estou permitindo todo o resto. Então, TFTP devia entrar, tá? Só que tem um detalhezinho aqui importante, né? Na hora de permitir, eu estou fazendo permitir TCP. Só que o TFTP é UDP, tá certo? Então, eu deveria ter um permite IPNN. Quando eu dou permite IP, eu permito tudo. TCP, UDP, ICMP, OSPF, tudo, tá certo? Quando eu dou permite IP. No caso aqui, então, o que eu errei? Ou eu dou permite TCP e depois permite UDP também, ou dou permite IP logo, tá certo? Então esse é um segundo erro também, erro de protocolo, né? O que acontece muitas vezes com a ACL, né? Às vezes a gente está preocupado com essa coisa de TCP, UDP, né? E esquece que existem outros protocolos. Então, por exemplo, pode ocorrer, isso já é questão de prova, né? De você elaborar uma ACL, permitir o TCP, permitir o UDP, e de repente a rede parou de funcionar. A rede parou de funcionar por quê? Porque existia um protocolo de roteamento OSPF, por exemplo, entre os roteadores. Então, na hora que você permitiu o TCP e o UDP e não permitiu o OSPF, acabou, ele não está estabelecendo mais vizinhança com aquele roteador. Certo? Perdeu. O OSPF ficou com deny implícito. Tá certo? Então, por isso que a gente tem que tomar cuidado com os protocolos. O que mais? Outro exemplo de troubleshooting. Na figura, a rede 92.168.11.0 pode usar o Telnet para conectar 30, mas de acordo com a política, não deveria ser permitido. Então, o 11.0 está usando o Telnet para 30.0. 11.0 está podendo usar Telnet para 30.0. Certo? Vamos ver como é que ele faz aqui, ó. Deny TCP de qualquer origem equal Telnet para qualquer destino. Então, aqui ele errou a posição que ele pôs o protocolo, tá? Então, em vez dele colocar o protocolo no destino, ele colocou o protocolo na origem. Tá certo? Então, ele está negando qualquer coisa cuja porta de origem seja 23. Não é isso. A porta de destino é que tem que ser 23. Então, eu terei que colocar isso aqui para cá. Certo? Deny TCP, qualquer coisa que vem dessa rede para o host 31 SMTP, isso é outra coisa, né? E permite TCPNN com 12 match. Ou seja, ele está caindo aqui no permite. Ele não caiu aqui nesse 10, acabou caindo aqui no 30. Certo? O show access list é legal porque ele vê em qual ACE que tá caindo, que estão caindo meus pacotes. Isso é bacana, tá? Por isso que às vezes é legal colocar um deny explícito para a gente poder ver a contagem de denies que está tendo na ACL, principalmente se a gente quer fazer troubleshooting. Outro exemplo, né? Na figura, o host 12 pode conectar no telnet 3112, mas a política não deixa. Então, 3012 não deveria acessar Telnet no 3112, mas está permitido. Aqui, ó. Show deny TCP host 30.1, em vez de ser 30.12, errou o endereço IP, né? Para qualquer destino que seja Telnet, né? Então, aqui errou o endereço IP. Também é comum. Que mais? Mais um exemplo. O host 3012 pode acessar Telnet para se conectar a 3112, mas não deveria. 3012 acerta 3112. O que mais? Deny TCP qualquer origem para o host 3112, desde que seja Telnet. Na verdade, o que está errado aqui é o posicionamento da ACL. A ACL está posicionada no giga 01, tá certo? Na entrada de giga 01 ou na saída de giga 01? Talvez na entrada de giga 01, né? Deveria ser na saída ou alguma coisa assim, tá certo? Então errou a interface ou errou a direção da interface, tá certo? No IPv6,
Aqui um exemplo de IPv6. Você tem que negar o acesso FTP para a rede 11. Tá? Rede 11 está aqui. Tem que negar. O que eu faço? IPv6 Access List no FTP 11. Deny TCP de qualquer origem para a rede 11 com FTP, FTP data. Tá? Depois, número de sequência 10, número de sequência 20, tudo bem? Depois, permite IPv6 NN. Tá? Depois, ele coloca IPv6 Traffic Filter no FTP no, na interface Giga 00 do R1, out. Tá certo? Interface Giga 01, out. Tá certo? Então, tá aqui, ó. Ele tá aqui caindo no IPv6 NN, né? Em qualquer origem com interface tá. Tá correto, o nome está correto, no FTP tu 11, no FTP tu 11, out. Ah, o sentido que está errado, deveria ser in. Na interface giga 00, giga 00, tá. Porque quer negar os pacotes que vêm da cá para o 11, tá certo? Ok. Então tá aqui a correção, tá? No caso ele mudou de interface. Ah, colocou o tráfego in, ele colocou no out, colocou in para consertar. Geralmente é isso, né? Se erra o sentido, erra a interface, tá? Mais um de IPv6, permitiu acesso à rede 10, negar o acesso à rede 11, permitiu acesso SSH ao PC2. Certo? Então, permitir acesso à rede 10, negar acesso à rede 11, vamos ver como é que ele faz. IPv6, Traffic Filter, Restricted In, no R3, tá? No giga 00 do R3. R3, giga 00 do R3, não está conectado a nada, tá certo? Ele errou aí, né? E assim por diante. Vocês podem observar aqui onde estão os errinhos, né, desse IPv6. E a solução de problemas IPv6 3 está bem descritinho aqui. É interessante vocês darem uma olhada também. Tá certo? E aí, a gente vem com um exercício aqui. Tá certo? Aqui estão os diversos soluções de problemas, né, que a gente viu lá no currículo, que é mais fácil de ver aqui, né? Tá certo? Então, acho que depois desse troubleshooting a gente termina o capítulo 4. Repetindo, importantíssimo fazer os exercícios práticos, principalmente nesse capítulo, que é só a partir daí que vocês vão realmente aprender. Tá? Obrigado!